este jogo já vai na 30, esta competição na 37ª edição. Jogo que já nesta competição já entraram para 500 mil pessoas de 30 e tal países. É com muito gosto que os recebemos aqui. Eu pedi para pôr no título desta pequena conversa, não lembro qual foi o título em concreto, mas pedi para pôr a expressão numa Europa em mudança, porque eu acho que é aqui que as coisas se jogam. O governo anterior teve essa pressão absoluta, portanto estava sempre com os olhos e as lanternas e os faróis a apontar. Agora está tudo a apontar para o outro lado. Está tudo a apontar para o outro lado. Porque quem tem um Brexit em junho possível em cima da mesa, que é uma coisa com efeito dominó que ninguém consegue sonhar o que é que podemos estar a falar. Ninguém. Não é nada fácil de calcular quando é que... Porque muita gente diz, isto depois não dura 6 meses porque um deles atira a toalha ao chão porque ganha imediatamente com isso. Não é nada fácil de perceber quem é que ganha com isso. Não é. Há dois pontos que para mim são... Bem, um é mais básico, que é a questão do orçamento e do orçamento retificativo. São as bombas relógio. Que são as bombas relógio. E depois o segundo ponto, e estamos aqui no Banco Popular, o segundo ponto pode ser uma bomba... era uma bomba relógio mais imprevisível, mas é para mim a mais complexa para a manutenção do governo, é a banca. Por uma razão muito simples, porque aí sim os limites de flexibilidade do Bloco e do PC são muito baixos, se é que existe alguma. A geringola, ou seja, este governo vive um bocado pela oposição ao governo que estava. Sim. É isso que motiva a existência deste governo. Não só acaba o voto útil, como acaba aquilo que o Adriano Moreira definiu nos anos do governo de Cavaco Silva, portanto em 87, 89, como o presidencialismo do primeiro-ministro. Um candidato como o Bernie Sanders, que é um tipo muito inteligente, mas com um discurso muito à esquerda nos Estados Unidos, no Partido Democrata era varrido na quinta ou na sexta volta, não tinha hipótese de votar isto. Porquê? Agora, vejam, ele é ultra popular nos jovens, e não é por ser jovem, não é? Ele não tem, não é aquela coisa que dizia, como o novo primeiro-ministro canadiano. Não tem nada a ver com isto. Ele é o tipo do Vermont com 70 e tal anos, mas faz um discurso muito virado para os jovens, e muito contra o Wall Street, não é contra o Wall Street tipo Bloco de Esquerda, mas contra os centros de poder. É a altura de dar mais uma salva de palmas ao Ricardo, ele não gosta, mas tem que levar. Bom, muito obrigado e até à próxima.